Ma che bella! Posto? Ali com o braçal 26, vamos acompanhar o piloto espanhol ao longo dele. Thank you.
Thank you.
Torito y Bruno Crivelli. Fica assim completo o pódio número 2 com Steve Ocon, Josep Garcia, Mateo Cavallo e o prêmio fabricante para a meta para o vamos então escutar o hino, vamos então escutar o hino britânico. Foi uma grande jornada. Bradley Freeman, Steve Ocon e Josep Garcia. Categoria Enduro GP. Prémios entregues pelo Presidente da Federação Internacional de Motociclismo, Jorge Viegas.